é só o fotógrafo que faz a fotografia. São as pessoas fotografadas também que te oferecem muito do que você faz. O filme Sebastião Salgado é o primeiro documentário brasileiro sobre um dos mais importantes e respeitados fotógrafos contemporâneos. Foram 2 anos entre filmagens e edição. Com roteiro escrito por Juliano Salgado e Betsy de Paula, o documentário busca entender e revelar o universo e personalidade do fotógrafo que saiu de uma pequena cidade de Minas Gerais e ganhou o mundo. Falo que eu nasci em Imorés. Mas na realidade eu nasci num distrito de Aimorés chamado Conceição do Capim, no interior de Minas Gerais. Eu sou amiga do Sebastião Salgado, do Tião, da família toda, desde pequena. Eles são amigos dos meus pais, né? Eu fiquei muito amiga do Juliano. Então o Juliano passou lá em casa e estava tendo um concurso de um edital da Rio Filme para, né, um documentário. Eu falei: ah, vamos escrever o filme sobre o Sebastião? Vamos. Aí escrevemos, nem perguntamos para ele. Quando ganhou, eu falei: gente, agora, Juca, ganhamos, e agora? Agora é o seguinte. Marcou um ano depois, dia um, tal, 3 dias em Paris. Você tem esses 3 dias, vem pra cá. Aí eu fui, né, com a equipe, né? Então imagina, nesses 3 dias eu tinha 1 hora por dia com ele, né? Dependendo do dia e tal, ele se soltava um pouquinho mais, ficava 1 hora, 2 horas e tal, né? E o resto do dia eu passava fazendo terapia ocupacional em Paris, né? Com a equipe. A filmagem, uma filmagem mais ou menos fácil, e depois uma montagem bem longa, né? E uma finalização bem complicada, porque você imagina o que é fotografar um fotógrafo, né? A responsabilidade, né? Ele tá olhando tudo, ele tá dando conta de tudo, tá dando conta do enquadramento, dando conta de quantas câmeras tem olhando pra ele. Eu passo a viver de uma maneira muito forte a fotografia. E passo a ter um prazer muito grande com toda a dinâmica criada pela câmera fotográfica. A trilha musical de Naná Vasconcelos é outro ponto marcante do longa-metragem Sebastião Salgado. Pegou a música do Naná e botou, e a música do Naná encaixava com aquelas fotografias de uma maneira, sabe assim, incrível, incrível, incrível. Acho que tem muito a ver o trabalho dos dois, né? Que é o trabalho solo, né? Um trabalho de um cara que faz sozinho, que faz sucesso fora. Ah, então acho que a música é um ponto forte do filme, e a montagem também, enfim. Vocês vão gostar, eu espero que vocês gostem.